Algum sinal do Cal? Batista! Batista! Apostei com os gêmeos que o senador tinha empalhado e pendurado você lá. Eu quero uma parte disso. Ei, Cal, se morrer, eu fico com a Mantis, tá? Foi mal, Gabs. Ela não é minha. Então, qual é o plano? O iate é um Ramsey da Seina. O senador tem informações militares no terminal pessoal aqui. Elas podem nos dar uma chance contra o Império. É que a cabine tem portas de segurança. Nem mesmo os gêmeos vão conseguir abrir. Como vamos entrar? Vocês vão derrubar o iate, mochilinha. Então eu me ocupo de hackear. Com meu adorável assistente. Vou buscar nossa carona. Eu volto bem depressa. Então vamos lá. Gêmeos, ajudem o Cal com o vão. Eu faço o quê? Você tem uma mochila propulsora. Usa. Entendido. Valeu, gêmeos. Gira. Fiquem atentos, gêmeo. Bravo disse que estão sob probatório. Quem sabe na próxima vocês veem se tem tatuagem do sindicato antes de brigar. Ei, Cal, como você tá indo? Só apreciando a vista. O que que eu tô procurando? Duas figas presas ao iate. Vamos precisar de muito torque. Estou falando de torque Jedi. Acho que dou conta disso. Aí, Cal. Eu tentei mover aquelas vigas, mas... É. Gabs me avisou sobre isso. Beleza. Primeira viga foi, Gabs. Pode falar para os gêmeos baixarem o iate? Pra já. Scoop, é a vez de vocês. Espera! Tem um exaustor que vai fazer churrasquinho de você. Vou hackear. Sempre tomo cuidado. Carida, eu te salvei. Você me deve uma nave. Não se esquece que eu aliviei pra você. Bom trabalho, campeão. Sobe aí, vamos baixar você. Comigo, Gabs. Gêmeos, o iate é todo de vocês.
Agora é hora do meu adorável assistente e eu hackearmos. Quando você quiser, bebê. Vamos nos representar para o senador. Vamos ver se o senador tem alguma comida naquele iate. Patrícia! Água! Está aí! Tô avisando! Tem um esquadrão inteiro aqui! O cara deve estar sozinho. Mas fica esperto. Entre e meus guardas de elite executarão você! Preparar blasters! Ele tá mentindo. Vamos lá, Kestis. Eu sabia que a gente tinha assuntos a resolver. Passa a senha do terminal. Eles vão me matar. Agora, com qual ferramenta de negociação vou começar? Você não me chamou de língua afiada. Aqui é sem rodeios. Vai ter que servir. Quem sabe eu mudo a opinião dele? Você vai me dar acesso ao seu terminal. Não posso! Pode confiar na gente. Todo mundo é amigo aqui. Destrava. Somos amigos aqui. Posso confiar em você.
Vou destravar o terminal. Se ele mexer, atira. Com todo o prazer. Tá legal, BD? Vamos ver o que temos. Estão em todo lugar. Não é a entrada que estávamos esperando. Anos lutando. Mas nada que fizemos diminuiu o ímpeto deles. O que você esperava? Você perdeu. A República morreu. Ela foi morta por políticos como você. Acha que eu queria ver o Tapal se juntando ao Império? Todas as concessões que tive que fazer deram um futuro para o meu povo. Eu estive em Utapau, senador. Eles cospem quando ouvem o seu nome. Pelo menos estão vivos. Por que lutar quando não se pode vencer? A rendição tem gosto amargo no começo. Mas suaviza depois, Cal. Me solte e faremos um acordo. Não, senador. Um dia, quando suas crianças virem isso, vão saber que os Jedi lutaram por eles. Lamentavelmente ingênuo. Ei, os gêmeos estão com aquela cara faminta. Melhor encerrar para não ter outro incidente que nem Carida, né? E quanto a ele? Ele vem com a gente. Tá, a comida vai ser pra viagem. Sorte a sua, senador. Tem um encontro marcado com o Sol Guerreira. Ele vai me matar! Ah, não sei não, viu? Depende do quanto você cooperar. É uma habilidade que senadores apreciam, né? Cooperação? Batiza! Batiza! Kulka! Temos o que precisamos? É. Qual vai ser a próxima do Sol? Antes, temos que levar essa informação até o topo. A gente tem um plano pro senador? Ainda pensando nisso. A gente pode pedir para Liz e Kubi verem se o senador sabe voar. Você vai pagar por isso, Cal Kestis. Libere-me ou seus amigos vão sofrer. Vão descobrir mais cedo ou mais tarde, Jedi.
Tudo bem se eu olhar o terminal do Sedian? Quero ver se o senador tem algo que nós possamos usar. E por nós, você quer dizer sujeira para vender por uns créditos? Você pode lutar pelo que é certo e ainda garantir o seu, Carl. A guerra é assim. Talvez na próxima. Tá, mas você pagou o almoço e os gêmeos estão com fome. Esses senadores têm a vida mansa. Tudo bem se eu pegar o iate? Essa coisa é lenta demais para você. Vai ser uma nave de passeio. Eu e a família. Tá, vocês são chatos. Nunca estive na nave de um senador, mas já explodiu uma. Bons tempos. Mudei de ideia. A gente devia sempre atacar o Império. É. É bom poder fazer a diferença. Não. Eles são ricos. Muito ricos. Perto deles, os Hunts parecem honestos. Aposto que o senador tem mais crédito que a Rua. Demorou tanto! Enquanto você estava perdendo tempo, eu estava... Você foi flagrado abrigando um traidor! Guests! A gente lamenta depois. Tá na hora de ir. Caçando a gente, amigão. Temos que nos manter um passo à frente. Thank you.